O Saber Direito desta semana é com o professor João Roberto Franco e o curso é sobre recuperação judicial. Nas aulas você aprende todos os passos da recuperação judicial. Tudo isso você vê agora no Saber Direito. Olá, meu nome é João Roberto Ferreira Franco, eu sou advogado e professor em São Paulo. Estamos mais um dia aqui falando sobre recuperação judicial e hoje no programa Saber Direito nós vamos falar sobre. Uh, Plano de recuperação judicial. O plano de recuperação judicial é a, é a peça fundamental de qualquer é, processo de recuperação judicial. Uh, a lei foi muito feliz é, quando mudou de concordata para recuperação judicial, porque ela trouxe é, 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 esse conceito de que o, o devedor tem que apresentar um plano de recuperação judicial. O devedor ele tem que apresentar uh, um plano para uh, repactuar suas dívidas. E isso deu a oportunidade, que não se tinha na lei anterior, de o empresário reestruturar, refazer o seu negócio. O empresário ele tem hoje a condição de repensar o seu negócio, ele tem a condição de uh, idealizar novos ares para a sua empresa. A gente vai ver. Que dentre, existem N possibilidades uh, dentro da lei que o empresário pode, uh, de certa forma, uh, utilizar-se desses mecanismos uh, para estar tá saindo e superando a situação de crise. A recuperação uh, judicial, em verdade, ela não é a solução máxima, ela não é a bola de cristal, ela não é. É, o tesouro para resolver o problema da empresa. A recuperação judicial ela é uma ferramenta para que o empresário resolva o seu problema econômico financeiro. Então, o processo de recuperação judicial é mais uma ferramenta jurídica, como as de outras tantas que existem, econômicas e financeiras, é, que possibilitam as empresas saírem de uma situação x para uma situação y é, e como dentro da recuperação judicial essa ferramenta é, ela se mostra mais presente dentro do plano de recuperação judicial é, como o próprio nome diz o plano de recuperação judicial ele é um projeto é um plano de negócios muita gente pensa que o plano de recuperação judicial ele é apenas é, um documento que é elaborado para que o devedor, né, a empresa de recuperação judicial, ela diga em quanto tempo quer pagar e que forma ela quer pagar. É, no meu ponto de vista, isso é o mínimo. Né? O mais importante é realmente uh, o que o empresário ou a empresa pretende fazer é, dali para frente. Quais são as medidas, quais são eh, as situações, quais são as ferramentas, não só ju jurídicas, porque o, a recuperação judicial em si já é a ferramenta, mas as ferramentas econômicas e financeiras eh, que o empresário terá eh, para sair da situação de crise econômica e financeira. A gente pode pensar que o plano de recuperação judicial ele é como se fosse uh, como se você tivesse idealizando uma empresa nova é como se você estivesse falando de uma startup né? você tem ali uma situação que levou a, a recuperação judicial o, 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 a, a lei te autoriza a suspender essa situação e dali para frente te autoriza a repensar o seu negócio então você tem a oportunidade isso que eu acho que é o maior ganho que a lei de recuperação judicial pode dar, porque é muito difícil você repensar, se reestruturar, se refazer seu negócio numa situação de crise, porque falta dinheiro, falta cabeça do empresário, está sozinho, então falta gente próxima a ele para estar tá, é, dando ideias. E o plano de recuperação judicial, é, através do processo, te dá essa oportunidade, te dá essa visão de você estar tá, é, iniciando o seu negócio pela, pela mais uma vez né? e você tem condições de prever n situações uh, importantes e, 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 e necessárias para sair aí do, do da situação de crise econômica e financeira Eu costumo dizer que o plano de recuperação judicial que está na lei, tem esse nome na lei, 11.101 de 2005. Em verdade, na prática, ele é um plano de negócios com uma proposta de pagamento ah, do, aos credores do, do passivo da empresa. Então, como eu disse, muito mais importante que a proposta de pagamento é a proposta de como vai seguir aquele negócio, aquela empresa. Até porque eu, como credor, para mim é muito mais importante saber se a empresa vai ter condições de pagar aquilo que está propondo do que o que a empresa está propondo me pagar? Por quê? Porque não adianta nada eu ter uma promessa de pagamento sem que haja uma sustentabilidade por baixo dessa promessa de pagamento. Essa sustentabilidade ela vai, ela advém de onde? Advém aí do plano de negócios que você vai apresentar. No processo, vai apresentar para os teus credores, para o juiz e para o administrador judicial. E aí que é importante para o operador do direito, para aquele que quer trabalhar nessa área, para aquele que quer seguir uma carreira na área comercial, é importante que ele não tenha só conhecimentos jurídicos, já disse isso, mas também tenha conhecimentos extras, como direito econômico, direito financeiro e outros, eh, que o auxiliem na hora de decidir sobre a, o que colocar. Dentro do plano. Por óbvio que para a elaboração do plano é, é, não é o advogado que elabora, na verdade a empresa precisa contar com um consultor ou com uma consultoria especializada para fazer esse plano, só que o processo em si, o segmento do processo fica a cargo da administração do advogado, que precisa, em conjunto com esse consultor que vai elaborar o plano e o empresário, é, determinar o, como será aquele negócio. Não estou dizendo aqui que o advogado tem que de todos os negócios, mas precisa entender um pouco dessa situação econômica e financeira de como funcionam é, as empresas. E qual que é esse prazo para pra apresentar esse plano dentro do processo de recuperação judicial? A lei, ela traz um prazo, um prazo claro que é de 60 dias, né? 60 dias após o que? Após o deferimento pelo juiz é, do processamento da recuperação judicial. O que significa isso? Quando eu entrei lá na petição inicial, que eu disse no programa anterior, é, há um deferimento pelo juiz do processamento dessa recuperação judicial. Esta data você conta 60 dias né, para apresentar o plano. Isso tem uma função é, clara é, dentro aí do processo, né, dentro do processo de recuperação judicial. Por quê? Porque do deferimento até a Assembleia de Credores, você tem aí 180 dias né, de, processamento, de processo recuperacional antes da Assembleia de Credores que vai definir. Aí ou não, se o plano que você está apresentando será aprovado. É, nós falaremos depois sobre a Assembleia de Credores. Então, entendeu o legislador que esses 60 dias é um tempo é, satisfatório para a elaboração desse plano, por quê? Porque nos outros 120 dias, o empresa, a empresa, os consultores e o advogado aí da empresa terão a oportunidade de rever esse plano. A gente vai é, falar isso daqui a pouco. Né? Então você precisa elaborar o plano em 60 dias e apresentá-lo em juízo é, é, através de uma petição é, para o plano. Esse plano é, ele vai ser é, ele vai ser franqueado a todos os credores ao administrador judicial que irão é, analisar por óbvio, né, esse plano de recuperação judicial irão verificar a, a consistência desse plano, se esse plano realmente ele tem condições de sustentar aquilo que está sendo dito, né? Se você uh, uh, conhecer da empresa, analisar a empresa, você vai saber. Então, se tiver uh, dentro do plano propostas absurdas, propostas uh, irreais, propostas é, que não tem o menor fundamento, os credores automaticamente vão impugnar aquele plano, né? Ao contrário, ao contrário, olha que vantagem. Se você apresenta um plano de recuperação judicial consistente, eficaz, que tenha aí informações reais de mercado, que traga aí situações é, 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 corretas, situações em que é, todos que observam aquele, aquilo que está sendo posto naquele plano de negócio, podem ah, ah, pode ser real, pode ser palpável, tem fundamento. você pode até ter uma situação onde esse plano eh, não é contestado, né? O plano não é contestado, esse plano ninguém impugna, eh, e aí tem a aprovação automática é, da sua recuperação judicial. Você tem, o deferi Você tem aí o deferimento, a aprovação automática do plano, porque não houve nenhuma contestação do plano. Né? E isso é muito bom, muito interessante. Então é muito importante essa elaboração desse plano de negócios com uma proposta de pagamento aos credores. Isso não começa, em que pese a lei falar depois do deferimento, isso não começa agora. Essa elaboração do plano, por óbvio, ela começa lá na fase pré-recuperação judicial, que a gente já falou aqui, nos programas anteriores. É, não, é, não é inteligente ou não é crível que você apenas procure um consultor ou procure elaborar o plano após o pedido. É, você tem que já, na fase pré-recuperação, ir. Pensando no seu plano, pensando na forma como você vai uh, é, redesenhar o seu negócio e pagar os seus credores. Uh, através desse uh, dessa técnica e dessa estratégia, você não fica limitado àqueles 60 dias, que parecem muito, mas às vezes é pouco. Se você contar que você tem que analisar questões de mercado, você tem que analisar questões financeiras. E como o mercado, como já dito, é, tá em crise, então em 60 dias muita coisa pode alterar. Então é importante que você comece antes e dentro dos 60 dias vá ajustando aquilo que você acha uh, que faltou ou que um, pode ser melhor para os, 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 os credores e para a própria empresa, né? pensando sempre na preservação da atividade empresarial. Né? É, o plano também. É, é, ele tem como o fundamento uh, é, é, trazer uma, uma situação de conforto para os credores, por isso que ele precisa ser consistente, é claro, e, e também trazer para os credores aquilo que eles mais é, desejam, que é o pagamento, né? o pagamento é, dos seus créditos. Só tem uma ressalva da lei nesse sentido, que é quanto aos créditos trabalhistas. Os outros créditos, o plano pode tratar uh, de acordo com a melhor estratégia para a empresa e para o mercado. No que tange aos créditos trabalhistas, a lei obrigou ou obriga né, que na elaboração do plano esteja previsto o pagamento uh, dos créditos trabalhistas em 12 parcelas após a aprovação desse plano né, a aprovação do plano que aí defere a empresa a recuperação judicial. Na petição inicial tem o deferimento do processamento da recuperação judicial, que é todo esse trâmite, até a Assembleia de Credores, e após uh, aprovação do plano, né, aí a empresa tem o deferimento da recuperação judicial uh, uh, que os credores trabalhistas devem ser pagos em até 12 meses. Nós temos uma pergunta e vamos chamar. Qual é o prazo para o pagamento dos débitos? O prazo para pagamento dos créditos, como eu disse, tirando o, o, os créditos trabalhistas, eles ficam a cargo do planejamento feito pela, pelo, pela empresa em recuperação judicial. A empresa em recuperação judicial. Pode pedir carência, né? Então eu posso, após a aprovação do plano, requerer uma carência de um, dois anos para iniciar os pagamentos dos meus débitos, salvo, volto a dizer, os créditos de natureza trabalhista, que são os créditos da classe 1. Esses créditos precisam ser pagos em até 12 meses após a aprovação do plano. Os outros créditos eu posso pedir carência, então, aprovou o plano, eu preciso de uma carência de dois anos. Eu posso uh, pedir prazo de, de dependendo do montante do passivo, né? Uh, se você imaginar esses passivos aí que a gente tem observado ultimamente dessas empresas que pedem recuperação judicial, essas grandes empresas, né, uh, são passivos gigantescos, enormes, uh, na casa do bilhão, né, de reais. Uh, Obviamente que você, depara aí no, no, você se depara aí no judiciário com pedidos de parcelamento em 15 anos desses, desses débitos, né? carência de 2 a três anos e, inter, e mais. Você pode pedir inclusive deságio né? sobre, sobre esses valores. Então, de todos os meus créditos, eu vou ter um desconto de 20%. Um, uma carência de dois anos após a aprovação do plano e pagamento de em dez anos, né? Salvo, volto a dizer os créditos trabalhistas. Então esse pagamento dos créditos ele é bem, bem, bem tranquilo, bem, tem uma maleabilidade. Você tem uma oportunidade grande aí de trabalhar com a forma de pagamento. Voltando aqui ao plano, então como eu estava dizendo, o plano ele é é uma ferramenta que o, o, a empresa, o empresário tem de se reestruturar e de estar, tá, é, de certo modo, fazendo o parcelamento de suas dívidas. O, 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 o período de propositura que, que você tem que apresentar o plano é do deferimento, da data do deferimento, 60 dias, e esse plano vai, é, vai até 180 dias para a sua aprovação ou não. Pela Assembleia de Credores, que a gente vai falar no próximo programa. Uma pergunta que sempre se faz é se o plano pode ser alterado. Né? Então, eu fui lá, dentro dos meus 60 dias, eu apresentei o plano é, de recuperação judicial. Ele pode ser, é, é, ele fica inalterado. Dali para frente, se o meu plano não foi satisfatório, eu já automaticamente é, vou ter uma situação onde eu não terei homologado meu plano e, e enfim, não, não teria o deferimento da, da, da minha recuperação judicial? Não. Você pode, como eu disse aí agora há pouco, você apresenta o plano em 60 dias e você tem mais 120 dias para tratar esse plano aí com, a, com os credores. Né? Uh, esse período é um período que você tem... Para fazer uh, negociações com os credores, você pode conversar com os seus credores, você pode trazer os seus credores para participar do plano uh, de recuperação judicial. Né? Para que não haja aí, lá na frente um, um, um indeferimento da recuperação judicial, que, o que acontece se o plano não é aprovado, infelizmente, a falência da empresa, a né? empresa né? decretada a falência. Então, o, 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 a, essa interatividade, essa, é, essa esse contato direto com o credor, ele é de suma importância para para a empresa. Exceto no caso óbvio, como eu disse, de você estar tá apresentando um plano que não há contestação, né, que não há impugnação por nenhum credor. Uh, quando você apresenta o plano, uh, uh, esse plano uh, há um edital, né? onde esse plano, é, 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 o mercado, todas as pessoas fi envolvidas ficam sabendo que foi apresentado um plano de recuperação judicial para esta empresa, e ali é, existe a oportunidade da, dos credores contestarem ou não, é, impugnarem ou não esse plano. Se não houver essa impugnação, você inicia aí umas, as tratativas com os teus credores. Obviamente, você pode estar marcando reuniões com a presença do administrador judicial, inclusive, para estar tratando desse ou daquele tema, desse ou daquele crédito, lembrando sempre que você não pode favorecer credores dentro do processo de, de recuperação judicial, exceto um que a gente vai falar daqui a pouco. Você é, tem que tratar todos os credores de forma igual, exceto os créditos trabalhistas, que aí a lei prever o tratamento de forma diferenciada. Mas no universo de credores, você pode aí, um credor é, faz uma impugnação, por exemplo, de que não concorda com um deságio né, ou um desconto no seu crédito de 30%. Então você é, chama os credores e vai falar, ah, então vamos ajeitar 30%, não, 20%, 15%, etc. Porque aí é uma negociação que você faz direto. O que é importante destacar, no processo recuperacional é que a interferência do juiz e do administrador era mínima. Na verdade é uma oportunidade da empresa negociar os seus créditos pela via judicial, né? Uma ferramenta, como eu disse. Então você tem aí, se um, um, uma chance de estar tá, é, sem dúvida nenhuma repactuando até é, verbalmente e depois colocando no plano. Essas repactuações de forma é, oficial para ser aprovado na Assembleia. Mas é, é muito importante essa interação da, da empresa com, com os seus credores, né? com aqueles que realmente vão ser as, a voz, vão ser as vozes votantes aí no, na hora da Assembleia de Credores. Então, o plano pode sim ser alterado é, em função. Do, do de uma modificação é, uma impugnação de algum credor e aí você pode fazer as reuniões e, e negociando aí com os credores um, um o um melhor, um, um, um melhor projeto de pagamento para que não haja aí lá na hora da, da assembleia é, uma, uma situação de não é aprovado esse plano e a empresa vai à falência como eu, como eu disse nos outros programas a falência é péssimo para todo mundo e, e no final quase ninguém recebe nada, né? Então esse, esse também é mais um procedimento, mais um instrumento que a lei trouxe que foi muito muito positivo, muito positivo para o princípio da preservação da empresa, para o princípio da função social da empresa, porque dá a oportunidade do da empresa trabalhar junto aos seus credores é a própria elaboração do plano, né? Não gostei desse plano, faço a minha impugnação, opa, empresa de recuperação, vamos aí conversar para fazer um plano melhor e que, que seja melhor para todo mundo. Bom, é, e dentro disso que eu estou falando aqui, dentro dessas inúmeras possibilidades, né, você tem aí a lei, ela traz para você, é, dentro do plano, as possibilidades que, é, que você... Que, não, que você pode prever para sair da situação de crise, né? É, é, essa, essas possibilidades previstas em, leis, em lei não são exaustivas, então é bom que se saiba que você pode prever no plano qualquer situação que não seja contrária à legislação, aos bons costumes. Então você pode prever tudo que está dentro do, de ferramentas de mercado, ferramentas financeiras, ferramentas econômicas é, é, e, e, que, não tiver, que não forem proibidas por lei, você pode prever dentro do plano. E a lei te dá alguns exemplos que eu vou falar aqui é, sobre isso, né? Então, é, primeiro, qual é a função desses exemplos que a lei que a lei é, nos, nos demonstra de, de possibilidades que a empresa pode ter para prever dentro do plano para sair de uma situação de crise financeira. A finalidade, geralmente, é, é normalmente, né, creditícia, ou seja, o plano tem uma função é, é, é creditícia, né, uma função de renegociar dívidas e gerar um crédito novo com esses credores que estão ali dentro do plano, então... O plano aprovado é uma repactuação das dívidas, é uma inovação dessas dívidas, né? então você tem aí essa oportunidade, essa possibilidade creditícia. Você tem uma possibilidade patrimonial dentro do plano, que é movimentação de patrimônio é, da empresa. Você pode fazer. Então, o plano te dá essa oportunidade, te dá essa chance, através de autorização judicial, de movimentar para patrimônio sem que haja aquela é, é, desconfiança do comprador se ele comprando um, um patrimônio A, B ou C da empresa, a empresa possa, é, ele possa arcar com os débitos da empresa. Então, isso via plano, via recuperação judicial não existe, né? porque são vendas feitas com autorização judicial. E lembre-se, todos os credores participam do processo de recuperação judicial. Quando os credores participam do processo de recuperação judicial... São eles credores que estão dando essa oportunidade para a empresa é, de vender. Eles concordam né, com a venda, porque, obviamente, qualquer coisa que estiver em discordância com os credores, eles podem ah, impugnar. Né? Você tem uma possibilidade societária, né, também de movimentação societária, né, venda de participação societária. É, o plano também te dá a oportunidade de você vender cotas. É, Destituir administradores, é, vender ações. Então, uma movimentação societária é, é possível dentro do plano de recuperação judicial, o que também, numa situação de, de crise financeira, onde a empresa não, não consegue arcar com as suas despesas, seus tributos e nada, é muito difícil fazer movimentações societárias. Dentro do, do projeto da recuperação judicial, você pode estar fazendo essas movimentações societárias sem nenhum problema o que é, é benéfico demais para a empresa, né? Às vezes você tem investidores, às vezes você tem é, oportunidades aí de, inclusive, vender é, participações é, é, acionárias, enfim, a, a, o plano te dá essa oportunidade. E também, e por último, não menos importante, você tem a oportunidade organizacional que o plano te dá. É aquilo que eu estava falando para vocês, né? É, é, reestruturar, é, refazer, reiniciar e outros tantos adjetivos é, presentes é, que você pode é, dizer aí é, é, para a empresa, qualificando a empresa numa situação de recuperação judicial. É, você, pode reor você, você tem a função é, organizacional, ou seja, ah, de vez em eu produzir assim eu vou produzir assado, eu vou trazer uma máquina y, uma máquina x, vou melhorar minha produtividade, vou melhorar minhas vendas, vou diminuir enfim isso tem uma função organizacional vou trazer vou melhorar meu financeiro, vou melhorar minha equipe, tudo isso é, e tudo isso é a função aí do plano e é, como eu disse aí é, dentro dessa, dessa, dessa metodologia dentro dessa, dessa técnica, jurídica que você observa no, na lei, na, na finalidade da lei, na função da lei e do plano, é, você consegue é, de toda maneira é, atingir aí todos os campos que uma empresa precisa, né? Que é o crédito, o patrimônio, sua, sua parte societária e sua parte organizacional. É, como dito, esse é o maior para mim. É, esse é um grande avanço é, do diploma que a gente tinha anteriormente da Concordata para esse. Né? É a oportunidade de, de forma legal, de forma com, com o apoio dessa ferramenta que é a recuperação judicial, você refazer o seu negócio sem, sem a preocupação de que as dívidas ou os credores ou, ou qualquer outra interferência vá prejudicar a sua estratégia. Nós estamos aí com mais uma pergunta. Vamos lá. Além do que está previsto na lei, o plano pode prever outras disposições? Muita gente observa o artigo 50 da lei 11.101 de 2005 e pensa que aquele artigo ele traz ali aquelas situações previstas. Que podem ser inseridas no plano e não, e não há mais é, a possibilidade de inserir novas, no, novos projetos. O que não é verdade, o artigo 50 ele não é exaustivo, ele, ele é um artigo que traz ali é, situações é, de, de mercado e de negócio que a empresa pode prever no plano com a finalidade de sair da situação de crise. Mas além daqui, daquelas, uh, daquelas coisas previstas no artigo 50, você tem aí uh, uma série de situações que você pode prever no plano, uh, que tem a ver com o economia, uh, finanças, uh, estrutura. Né? Uh, você pode observar lá que você uh, né, tem, você pode prever a mudança de sede da empresa, uma série de fatores. Que às vezes não estão previstos aí no artigo 50. Então é evidente e é claro que a lei te traz um modelo para você pre, apresentar o plano de recuperação judicial, mas não é exaustivo e você pode estar tá inserindo outros métodos, outras técnicas, tudo com, visando a superação da crise econômica financeira é, é, com, é, e a manutenção da atividade produtiva. E o que prevê aí? É, vou trazer aqui para vocês algumas dessas situações, dessas possibilidades que o artigo 50 da Lei 11.101 é, prevê você, para o empresário, para a empresa em recuperação judicial, que podem ser previstas no plano de recuperação judicial, que envolve isso que eu estava falando para vocês: a parte creditícia, societária, patrimonial é, e organizacional. A primeira, a, a primeira coisa que a lei traz é prazos e condições para pagamento. Então, o plano ele está livre né, para dizer como que a empresa quer pagar, quais são as condições é, e, e, e a forma. Né? Então, dentro do plano de recuperação judicial, você não está preso a uma regrinha de pagamento. Você pode prever prazos e condições dos mais diferenciados aí desde que aprovado é, pelos credores isso é, é muito bom muito importante é, para o plano então dentro desses prazos e condições você pode dar garantias né pode dar garantias para os credores pode dizer é, que vai pagar em X tempo com X deságio ou seja com uma diminuição do seu débito com uma carência porém eu tenho aqui uma, é, um, um patrimônio que eu dou em garantia uh, dessa quitação dessa, dessa recuperação judicial então você tem esta possibilidade uh, dentro do plano que está prevista uh, na própria lei né a segunda coisa uh, que é uh, importante um, um segundo ponto importante que o artigo 50 da lei 11.101 de 2005 traz é a questão da, da cisão incorporação, fusão e transformação da empresa. Então veja que a própria lei autoriza é, a empresa em recuperação judicial por no seu plano de negócio, por isso que eu digo que é um plano de negócio com proposta de pagamento, a cisão da empresa. E o que é a cisão da empresa? A cisão da empresa, em verdade, ela é o que? Eu tenho uma empresa única em recuperação judicial, porém. Uh, eu tenho interesse em dividir em duas, né? crio duas empresas uh, e, e dentro da estratégia de negócio, dentro do meu plano, eu crio essa empresa, com, uh, continuo com a empresa de recuperação e crio essa outra empresa com uma fi, finalidade de é, alcançar um determinado mercado, com uma finalidade de alcançar, um de, de vender um determinado produto, né? porque dentro da empresa você tem, pode ter, mais de um ramo de negócios. Você pode ter um, é, um, um ramo de negócio A, um ramo de negócio B, um ramo de negócio C, e aí, esse negócio C, que é muito rentável, e esse negócio C não está me dando prejuízo, né? eu não estou tendo crise nesse negócio C, mas ele é contaminado por conta dos outros negócios A e B, eu faço uma cisão e deixo a empresa, é, e, e crio essa nova empresa só para ir. É só para trabalhar com esse negócio, tipo de negócio C. Isso também, isso é previsto na, na lei de recuperações judiciais, é previsto que você pode colocar no plano e isso ajuda aí no seu planejamento, no seu plano de negócios e por óbvio, se tem rentabilidade nesse negócio C, essa rentabilidade com certeza será muito positiva para o pagamento dos credores. E é isso que é importante dizer. Tudo que for previsto no plano de negócios, no plano da empresa, ele sempre tem que ter um pensamento. Isso vai me ajudar a pagar os meus créditos, isso vai me ajudar a, a resolver o meu problema com os credores. Isso é muito importante dizer e é muito importante o empresário, o advogado e o, o, o consultor aí, é, que vai elaborar o plano ter em mente essa, essa, essa situação de tudo que eu for planejar, tudo que eu for prever, tem que ter sempre uma finalidade de ajudar ao pagamento dos meus, dos meus débitos como empresa em recuperação judicial. É possível também uma incorporação, vejam só, né? É possível a venda que a empresa em recuperação judicial seja incorporada por uma terceira empresa. Olha que interessante. Às vezes eu tenho uma empresa que é ela é muito ela tem um nicho de mercado que interessa a uma outra empresa grande, por exemplo, uma outra empresa, um concorrente ou qualquer outro, outra empresa. Então, eu posso, através do meu plano, e para quem está adquirindo uma empresa em recuperação judicial, isso também é muito positivo, porque ela já adquire essa empresa. Veja bem, com todo o passivo demonstrado por documentos, com tudo, é, toda a situação real da empresa com um administrador judicial, com um juiz, com todos os credores ali de posse das informações, eh, acompanhando eh, essa empresa. Então, para quem vem eh, para eh, adquirir esse, esse tipo de negócio, adquirir esse tipo de empresa em recuperação judicial, eu costumo dizer que é muito melhor adquirir uma empresa em recuperação judicial, porque uma que não esteja em recuperação judicial, porque... Olha quanta gente, olha pelo crivo de quanta gente essa empresa já foi analisada. Quando que uma empresa fora da recuperação judicial é a informação do empresário uh, que, que você, a única informação que você tem é do empresário. A empresa em recuperação judicial, não. Você tem aí o crivo do judiciário, dos cons, de um consultor, do administrador judicial e dos credores já observando aquela empresa. Então, para quem tem interesse em adquirir um negócio e esse negócio está em recuperação judicial... É, posso dizer que é uma, uma forma bem segura. Né? É claro que essa incorporação vai trazer para o incorporador, né? para aquele que adquire, é, vai trazer o, junto passivo. Mas quando você está falando de fazer um plano de negócios, essa incorporação e esse passivo já também está é, na mente daquele que quer incorporar uma empresa de recuperação judicial. E, a própria, e o próprio plano... A própria, o próprio parcelamento da empresa é muito benéfica,? Né? porque se a empresa não estivesse em recuperação inicial, seria este que iria incorporá-la, uh, ele que teria que negociar, ele que teria que ver o que ia fazer com os créditos. Quando que a empresa em recuperação, a incorporação já pode prever ou incorpora a empresa e paga o passivo dessa maneira. Então, ou seja, um passo à frente, do, do, de uma empresa que apenas está em dificuldade financeira e não está dentro de um processo de recuperação judicial. Né? Uh, você pode prever a fusão também da empresa, né? que é a união das empresas. Né? Você tem aí, uh, às vezes, um grupo entre recuperação judicial e, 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 e duas ou três empresas. E, e aí, dentro de uma estratégia, dentro de uma análise de mercado econômica, financeira, vocês veem que eu falo muito de, de análise de mercado, econômica, financeira, porque é muito importante. Não dá para trabalhar com recuperação judicial sem ter um pouco de conhecimento, eh, não só jurídico, mas também dessa, dessa parte de mercado e de economia. Você pode, dentro da sua estratégia, eh, prever o seguinte: bom, eh, eu ter três empresas, meu custo é X. Se eu fundi-las e ficar com uma só, meu, corpo, meu custo será Y. Então isso também faz parte aí, do, do, do plano de negócios que você pode fazer é, com a recuperação judicial, né? com o procedimento recuperacional ou transformar a empresa. Né? O que é interessante aí, eu acho bem interessante é, essa parte da transformação da empresa, porque lembram-se dos requisitos para a propositura, um deles é que a empresa estivesse é, é, dois anos na mesma atividade empresarial. Aqui, pós-pedido, é, pós-deferimento do processamento da recuperação judicial, você pode estar, tá, é, de toda forma, é, trans, fazendo uma transformação dessa empresa. O que é a transformação da empresa? É transformar a sua atividade. Você pode transformar a empresa de limitada para S&A, você pode transformar até aí é, o objeto ob de, dessa empresa. Então... É, eu tinha um nicho de mercado, agora eu vou mudar para outro nicho, eu vou transformar essa empresa de, de uma limitada para uma S.A., uma S.A. para uma limitada e vice-versa. Então tudo isso é possível é, dentro do plano de recuperação judicial e a lei é, nos, nos demonstra isso através do seu artigo 50, né? É, então vejam que que a gente está falando muito aqui de coisas é, econômicas, financeiras e não jurídicas, né? E estamos falando, a lei mesmo nos disse só uma vez sobre pagamento de credores. porque quê? Como, como eu disse, é muito mais importante uh, uh, o plano de recuperação como plano de negócios do que propriamente pagamento aos credores. Né? Porque imagine que eu faça um plano de recuperação judicial dizendo apenas que ah, eu vou pagar todos os credores uh, à vista. Ou da, em 10 parcelas isso isso não dá sustentabilidade a partir do momento que o credor é como é que esse cara vai fazer isso né que, que, qual que é a ideia que ele tem para a empresa dele que vai dar sustentabilidade vai trazer para ele aí caixa para me pagar então isso me parece que fica é, meio é, co, é, duvidoso meio complicado dentro do do, do do processo de recuperação judicial e a lei foi inteligente eu dizer não você não vai apresentar só é, é, é um plano de pagamento, você tem que apresentar um plano de negócios, né? porque o, senão o credor ele passa a duvidar daquilo que você está propondo, daquilo que você está pedindo, né? daquilo que você está querendo. E isso, isso, de certo modo, é muito ruim, né? até para a própria finalidade, para você ter a aprovação do seu plano. Então a lei foi inteligente ao dizer: olha, você tem que trazer medidas, não basta dizer que vai pagar, tem que trazer medidas. E, e, muito, e grandes medidas aqui previstas no artigo 50. Né? Olha que interessante, você pode prever a alteração do controle da empresa ou a troca dos administradores dessa sociedade empresária. Né? Então, você tem lá é, é, administradores que já não estão sendo, é, não, não são satisfatórios para o mercado, não são satisfatórios para os credores, são administradores que têm aí já, Esgotados, eh, eh, o seu relacionamento com a empresa, o seu relacionamento com os trabalhadores, o seu relacionamento com os fornecedores, com os clientes, a lei prevê que você pode fazer a troca eh, eh, desses administradores. Né? Você pode trocar, ou, ou, você pode fazer a troca de controle da sociedade, inclusive. Né? Uh, isso quer dizer o quê? Quer dizer que eu posso. Eh, Inserir dentro do meu quadro societário outra pessoa que não aquele sócio, aquela pessoa que requer aquele sócio, aquelas pessoas que requerem a recuperação inicial. Eu posso prever: olha, uh, o mercado está querendo que você uh, saia da gestão da empresa e coloque uma outra pessoa. Ou tem um sócio interessado em entrar aí com você na empresa. Isso é muito positivo, é muito importante e também está previsto. É, na lei a troca do, dos gestores do, e dos administradores é, das in, dentro do plano de recuperação judicial. Vamos lá para mais uma pergunta. Quem deve elaborar o plano de recuperação judicial? Olha, o plano de recuperação judicial não é um instrumento que deve ser elaborado é, de forma isolada, né? Em muitos casos, você pode uh, elaborar o plano com a participação não só de um consultor, de um consultor ou, ou de uma empresa de consultoria, mas também com a participação dos próprios empregados, né? dos próprios do próprio empresário, uh, do próprio mercado, dos clientes. Né? Às vezes uh, é muito interessante hoje você ver um movimento no mercado. De, de empresas, grandes empresas, né? grandes assim, empresas nacionais e multinacionais, muito preocupadas com os seus fornecedores. Então, essas grandes empresas, que são, na verdade, clientes né? dessas outras menores, preocupadas com essas empresas menores diante da crise, procuram alternativas para essas em empresas menores. E, e, e a recuperação judicial é uma alternativa. Então você tem aí um cliente seu participando do seu processo de elaboração do plano de recuperação judicial. É óbvio que, tecnicamente, quem assina um plano de recuperação judicial é uma pessoa competente, que tem aí um gabarito profissional fez um, pode ser uma, uma pessoa de, que fez uma faculdade de economia, administração, enfim que tem esses conhecimentos de mercado que vai ali é, dar. dar Força, dar, dar veracidade àquele plano, né? porque isso também é muito importante. É, a, a, é, os consultores que atuam na elaboração do plano, né? aquelas pessoas que vão assinar aquele documento que vai a juízo, dependendo dessa consultoria, tem mai, maior ou menor peso né? é, dentro do processo de recuperação judicial e até para os próprios credores. Muito bem voltando aqui ao artigo 50 né a gente estava falando aí da possibilidade da troca da administração da empresa e do controle que é possível através do, do plano de recuperação judicial isso ser previsto onde eu saio da empresa para entrar um outro que tem interesse em tocar os negócios e isso vai acalmar os ânimos aí dos meus credores e do mercado né? enfim um outro, uma outra possibilidade aí prevista na lei, né, é, aumento de capital. então, se você tem alguma oportunidade de inserir dinheiro na empresa, aumentar o capital da empresa, se tem algum investidor que tem interesse em aumentar o capital da empresa, esse é o um momento dentro da recuperação judicial, é, com, como eu disse, você tem uma empresa que está ali, né? ela está sobre o olhar de muita gente, de muitas pessoas, então ela, tá, ela está, a está aberta, né? então é muito fácil para quem quiser, ter interesse numa empresa de recuperação judicial, observar e fazer aí os seus prognósticos, fazer o seu estudo sobre aquela empresa, porque as informações estão ali num processo público né? e você não precisa de nenhuma outra. É, caracteri, nenhuma outra grande dificuldade, né? no, no, você está tratando ali com uma fiscalização do, extra, do Estado sobre aquela empresa. E, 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 e qual a maior preocupação em quem interage, ou quem quer ser sócio, ou quem quer entrar, ou quem quer fazer negócios com qualquer empresa? É os seus débitos. E ali você vai ter toda a relação de débitos, de credores, os credores foram intimados, foram é, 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 acionados e estão. Uh, presentes. Então isso é muito importante. Você pode prever redução salarial, se for o caso, né? Os, os, os empregados eles eles em conjunto diminuem carga e faz aquelas alterações que são possíveis dentro de uma, de, de, da legislação trabalhista, reduzir salários dos empregados. Você pode fazer dações em pagamento, que é eu te devo. Um determinado valor, você aceita uma propriedade, um bem meu para quitar aquela dívida, isso também está previsto no artigo 50 da Lei 11.101. Né? Venda de bens, isso é sensacional. Né? Você vende uma, um bem da empresa, ou seja imobiliário ou, ou não, e essa pessoa que compra esse bem ela está livre dos ônus das dívidas da empresa, então dentro do plano você, eu, eu faço a previsão de vender um terreno, esse valor vem para minha atividade empresarial, obviamente para ajudar no pagamento dos credores, e quem está comprando esse terreno, a pessoa compra ele de forma limpa, não vai ter problema nenhum, quando que fora da recuperação é, é sabido que se a empresa não apresenta e é a comprovação de que não deve, fica muito difícil vender uma propriedade. E você pode... Uh, também vender pode é, é, vender é, é, valores mobiliários, né, que é o mercado de capitais. Então você pode emitir valores mobiliários no mercado de capitais, é, debêntures, ações, tudo para capitalizar a empresa. Isso também é uma, é um grande facilitador para empresas que têm aí é, é, empresas, sociedades anônimas que têm essa atividade junto ao mercado de capitais. Uma coisa interessantíssima que tem na lei é a venda da unidade produtiva individual. Então, você tem aquela parte da empresa que é boa e você precisa, e tem alguém interessado em comprar essa parte da empresa. Então, você vende aquele, aquela parte da empresa e essa pessoa que compra essa parte da empresa ela ou compra sem também nenhum passivo, sem nenhum problema, de forma limpa. E esse valor, obviamente, vai para a empresa, para a atividade da empresa e para pagamento dos credores. Você tem também uma outra coisa interessante, que é, pode prever questões diferenciadas para um credor colaborativo, que é aquele camarada que, após o processo de recuperação inicial, vai contribuir com a atividade da empresa. Então, como eu falei que o crédito é difícil, mas tem um, um, um fornecedor importante que ele continua me fornecendo a prazo, que ele continua me ajudando mesmo após o processo de recuperação judicial. Então esse credor você chama, é, é o chamado credor colaborativo e para ele você pode prever é, situações diferenciadas dentro do plano. Tudo isso uh, desde que não seja é, em, em confronto com qualquer lei ou, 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 ou estatuto ou contrato social. Então, a gente pôde perceber que o plano de recuperação inicial é um plano de negócios com uma proposta de pagamento aos credores. E ele é, é de forma ampla e limitada, a lei não fez questão de, de amarrar ou de, de, de é, engessar o plano, o que, para mim, foi o maior avanço aí da Lei 11.101 de, de 2005. Obrigado, até o próximo programa. Se você ficou com dúvidas sobre o assunto, mande um e-mail para a gente, é saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, acessando o site da TV Justiça, tvjustica.jus.br.